Magia que contagia. Paulo Mariane Mello. O que tem na caixa? Primo, Mariana Chmieski, Bianca Ramilho e Maria Carolina Sá.
As luzes do espetáculo. Dança juvenil 2. Vendedora de Balões. Dança Infantil 2. Participação Gabriele Beiró.
Menina e a Mímica, do Gabriele Beiró e Kimberly Teixeira. Oh, my God.
uma pipoca aí? Dança infantil, participação Kimberly Teixeira. Yeah.